Saudações, Deck Pneumáticas, seja bem-vindo ao meu canal do YouTube e hoje trago-vos aqui mais um episódio de Sparking. Sparking nada, de Dragon Ball Legends. Perdão. Já, yeah, continuo com a tosse. Pessoal, tentei tirar alguns Sparkings em Summons, mas não consegui. Mas não tem aqui uma coisa no menu, que se carregarem aqui o nosso personagem, o Charlotte, fala. Yachaga! E se nós carregamos? Ok, ship tickets. Vamos aqui à story. Radiant Attack, Part 1, New West Capital. Captor, ok. Temos aqui então uns gajos mais poderosos. Reward, temos isto tudo. Temos aqui o Challenge e vamos então usar aqui os nossos energia uma. Nós vamos aqui editar esta cena, não é? Isto não dá com nada. Vamos aqui ao nosso menu. Vamos aqui ao nosso characters. Vamos aqui pôr aqui no edit. E agora vamos meter para aqui o nosso. Vamos meter aqui quem? O nosso Jetta Sparking, não é? Que é o Jetta mais poderoso que nós temos aqui. E o mercenário tal. Confirmar. Aí está, e vamos para trás e vamos então fazer a missão da história, que é muito difícil. E agora start battle. Tá. Portanto, isto usa um de energia, ainda temos bastante, dá para fazer muitos combates hoje. Ok. O que é isto? Vem um carro. É Bulma! Olá Bulma, como é que tu estás? E o gajo, aquele portanto da galáxia, de Dragon Ball Super. O Jacko, vá, bora lá. Cyberman, que mau. Vamos lá lutar. Então vamos usar os mais poderosos. Vamos lá ver como é que eles se comportam em combate. Não é fácil. Porque são novas personagens. Aqui cada personagem também tem o seu set de movimentos. Vamos pôr energia enquanto ele está longe. E aí. Manufacture. Ok, aqui é uma carta. Vamos usar o Rising Rush. Aí está. Bora. Escolhemos uma nova carta. Perdão, levou uma sova do caraças, meu. Eu sei, vou mostrar. Find the shits. Yes, first time, clear reward. Ok. Training weights. Ponto, peso de treino, 100 kg. Ei, conseguimos muitas coisas, pá. Para lá então. Yeah! Claro que conseguimos. Ah, ficou apaixonado por nós. Oh my god. A pupa para tarada. Estes loadings é que são espetaculares.
Modern Adventure. Ok, Start Adventure. E agora vou escolher um gajo para ir em missão. Portanto, aqui o pessoal vai em missão. Nós mandamos o gajo em missão para ele nos trazer os objetos caso vença. Ora, quem é que vai em missão? Dá um xalote. Start Adventure. Ok. Foi rápido. Bot treino. Também está fixe. Portanto, estamos a desbloquear agora as coisas todas. Treino. Begin training. Charlotte. Yes. Está a treinar? Uau! Passou para nível 42. PVP! É isto que nos interessava. E é isto que eu queria fazer o episódio sobre isto, porque está muito bom. Player contra player friend. Portanto, temos bots de cenas agora. Get the rewards. Ok. Ok. Eu podemos mandar aqui para Adventure Day. Casual match, rating match. Não quero. Oh, descobrimos então. Player! O gajo tem o nick player. E eu fico com o Luís porque não deu para mudar. Bem, isto agora vai ser jogador contra jogador, portanto é isto que interessa neste modo. É o excelente modo que este jogo tem. Regi Blast, Regi! Aí está! Bem, é a primeira vez que encontro o jogador. Ele sofre consequências do Death Web. Tive level 2, ok. Ok. Not now. Não. E pronto, pessoal, temos aqui PVPs, Battle Rank 2.
Igual vamos para o Beru. Temos aqui missão. Enquanto houver missões, eles não nos deixam passar. Igual que o Rewards. Aí está. E ficamos então por aqui. Nível 2. Está fixe. Pessoal, espero que tenham gostado. Eu só vou ver aqui as cenas do Beru. Stats. Pois. Aha, opções. Ok. Pode ser. Gráficos. Dá para melhor ainda. E agora temos aqui as polígonos. Só tem inglês, não é? Pronto. Tenho aqui as opções. E ver se tinha português brasileiro, pelo menos, mas não tem. Pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Portanto, o que é que nós tivemos a fazer? Tivemos ali, basicamente, foi mesmo a fazer as missões, a desbloquear modos de jogo novos, que são essenciais. E temos aqui, então, o PVP, que é o player versus player. É que eu ganhei o primeiro combate, mas claro, o combate também era fácil, era o primeiro. Se calhar até era um bot, sei lá, não sei. E basicamente é aqui que nós vamos passar também muito tempo a combater aqueles japoneses viciados nesta série, ok? Eu sou o NetWeb, espero que tenhas gostado. NetWeb está constipadíssimo, mas não é por aí que deixa de fazer vídeos. O tempo é regulamentar para mim. E então, se também cá está. Obrigado por intervir no vídeo. E pessoal, espero que tenham gostado. Partilhem com os vossos amigos. Descarreguem este jogo, Dragon Ball Legends e NetWeb is off, ok?